Brasília. Permaneçam sentados com os cintos de segurança afivelados. Agradecemos por falarem conosco e por podermos trazê-los em segurança. São 7 horas 56 minutos, horário local. Confirmando nosso compromisso com a pontualidade, pousamos no horário previsto. A partir de agora, você pode tirar do modo avião seus equipamentos eletrônicos. Pedimos que permaneçam sentados e, quando autorizado pelos comissários, retirem suas bagagens dos compartimentos superiores e desembarquem com todos os seus pertences. Clientes com necessidade de atendimento especial devem desembarcar pela porta dianteira da aeronave. A partir do início do desembarque, as bagagens despachadas serão disponibilizadas em até 20 minutos. Clientes com destino a outras localidades deverão retirar suas bagagens despachadas somente no destino final. Horários importantes dos voos estarão nas telas da sala de embarque. Por gentileza, fiquem atentos aos avisos sonoros. Se precisar de ajuda, conte conosco. Agradecemos a preferência em voo. Desejamos a todos um excelente dia. Obrigada. Abençoada viagem.